Senhoras e senhores. Senhoras e senhores. É o seguinte, eu vou explicar o que, que vai acontecer aqui. O que, que vai acontecer? A gente tem um grupo no Discord. Um grupo da comunidade Coisa de Nerd. Pessoas que estão conosco há muito tempo. E eles meio que se autogerenciam. E aí, de vez em quando, eles montam uma lista de coisa pra gente reagir a essas coisas. A lista do Discord do Coisa de Nerd. A gente escolhe. Chega aqui sem a gente ter visto. Então, eu não me responsabilizo pelo que vai acontecer. Ah, isso aí é uma isenção de culpa. Exatamente. A história toda foi simplesmente pra eu lavar minhas mãos. É culpa da STF, então. Exatamente. STF é a soma total de fãs. STF. Eu sou muito boa nessas vagadas, né? Você não tem orgulho da sua esposa? Eu acho que você deveria. Por isso não. Escondidos no México. Tony Stark e John Wick encontram-se no México. Gente do céu! Como assim, cara? Igualzinho! Igualzinho! E eles estão trabalhando no MIB, porque eles são os Homens de Preto. Quase, não, é porque o cara tá de cinza, senão minha piada seria muito boa. Muito bem, gente, vocês têm uns olhos muito bons pra memes. Esse aqui foi um meme surpreendente, eu não tinha visto ainda. Vocês parabéns, é o Discord todo mundo. Eu gostaria de saber a pessoa que mandou esse nome aí, essa piada, por favor, comenta aí nos comentários. Enviado para outra dimensão, quando a batida manda você pra outra dimensão. Que batida, gente? Gente! Entrou no portal! Caramba, o cara rodou, né? Isso saiu do outro lado do buraco de minhoca. Literalmente viu estrela. Doutor Estranho abriu um portal na frente dele. Efeito do portal aqui, vou dar trabalho pra editor. Efeito do portal aqui. Uma chance em seis. Vocês iriam? Pega o cartão de crédito de todo mundo. Um vai pagar a conta? O cara que vai escolher quem vai pagar a conta? Um garçom pega um. Eu não, porque eu provavelmente seria azarada que ia toda vez. Yeah. Coitada, gente. Tem um jeito de você meio que sugerir qual cartão vai ser tirado, né? Você sabe disso. Não, não é sugerir, não. O garçom puxou o cartão preto, que deve ser quem tem mais dinheiro. Aqui, você acha que eu não sei? Eu dou um cinza, amigo. Eu dou um cinza. Será que o garçom pensou nisso? Eu não sei, não. Ele puxou, né? Tinha um cinzão na frente ali. Ele ignorou o cinzão e puxou do lado. Se é pra passar raiva em alguém, eu vou passar raiva. Mais rico, né? Não, em quem vai ter menos raiva, exatamente. Mas ó, muita responsabilidade na costa do garçom, mas eu nunca tinha visto isso. Isso é uma boa técnica, né? Uma boa técnica. Pior é aquele amigo que só pediu refrigerante, né? E no final o cartão de crédito aí, ó. Deixa eu colocar aqui na rodinha. Sai dessa amizade, tá? Se você é o cara que só pede refrigerante, o povo te faz dividir por igual ou manda você pagar tudo, sai dessa amizade. Não, eu quero refazer a reclamação aqui. Não vou citar nomes. Você sai com seus amigos. Você não bebe. Eu não bebo. Aí, você pede comida com refrigerante, você come. Só que o cara em todo restaurante é a bebida. A bebida encarece pra caramba a conta. Tipo assim, uma bebida, você compra três pratos, né? Se for bebida alcoólica, é de fato. É. Aí tem aquele cara que fala no final, vamos dividir igual? Pediu uma garrafa de vinho. O cara pediu drink lá, as coisas, cara, pra dar com pau. O cara joga um quisuco com vodka, ele te vende a R$300 e tem gente que paga. Só queria reclamar disso aí, tá? Muito bem, meu bem. Então é assim que se faz flor de mentira? Quê? Entendi até agora. Cera? Não é mágica. Mas não é bonito. Tudo bem. Mas é bonito? Não é bonito. É meio brega. Achei brega, gente. Se você gosta, desculpa, mas eu achei brega. E se ela estiver fazendo ao contrário? Na verdade, ela tá arrancando as pétalas e dissolvendo na água. É, pode ser um vídeo reverso. Vocês Não. Roda ao contrário. Roda ao contrário. Ela dissolve a primeira parte ali, tira o rosa. Não, não faz sentido. Ou... Isso aí é de universo reverso. Tem nada a ver com o que eu falei. Vambora, vambora. Eles aprendem tão rápido. Quem? É um macaquinho. Pondo a máscara. Pondo a máscara. Mais esperto que muito humano. Aí, qual que é a dificuldade? Ele nem orelha direito tem ali, ó. É, nem dá pra prender direito. Ele tá ali. Por que não faz do meu tamanho? Eu quero usar. Olha isso. O cidadão. Esse é um cidadão de bem. Qual que é a dificuldade? Inclusive, olha, vacina causa adultos. Vacina causa adultos. É isso aí, amigo. Use máscara. Mande esse vídeo no grupo de WhatsApp da sua família, daquela parte mais radical que não tá usando máscara. Não é possível que isso seja funcional. Que coisa mais linda! Isso daí tem que ser funcional. Tem que ser funcional. Que coisa mais linda! Se não é, inventa. Mas é o quê? Uma moto ou uma bicicleta? Não, na verdade, isso não é funcional. É só pra você sentar em cima. Por que não é funcional? É funcional. Isso daí, não, isso daí é aquela peça que tem na roda de trás do Fusca. Paralama. É o paralama. Aí eles fizeram uma montagenzinha, mas não é funcional. Mas tem um motor ali, Leon. Não tem, não. Isso daí é só pra você subir em cima. Ai, se for possível, eu quero. Eu também. Eu não entendo isso. Por que não tem um monte dessas motinhas bem lentas pra transporte urbano, todo mundo usando em vez de andar na calçada. Ou de carro. É. Lembra aquelas soluções de transporte urbano que tentava vender pra gente, que ia estar todo mundo andando nos trecos deslizando. De esteira. Eu fui no centro outro dia, tive que andar a pé.
tô revoltado. O anti-Nilce. O anti-Nilce é uma pessoa chata, gente. O anti-Nilce é a pior pessoa do mundo. É a pior pessoa do mundo, o anti-Nilce. Ah, porque ele não cai da escada. Entendi o que vocês quiseram fazer aqui. Entendi. Não, isso que ele faz, eu também faço, mas descendo. Tipo assim, eu caí do segundo. É, eu já vi a Nilce fazendo isso, inclusive. Ela desceu a escada inteira só batendo em um degrau. Saiu do de cima, bateu do meio e chegou no fim. Com um bumbum. É uma habilidade indescritível. Papelmon. O que, que é papelmon? É um Pokémon de papel. Caramba. É um Charizard. Sério? É amarelo e verde? Cara, que genial. Que é isso? O cara fez um Charizard. Você bateu o olho no dobrador. Dura, você já sabia o que que era? Não, ele tá aqui embaixo. Mas ele, ah, é verdade. Mas ele ali, eu não sei não, porque ali ele mostrou certa parte da dobradura. E se teve alguma outra coisa que não foi dobradura? De repente o bicho tava montado no final, é? Ninguém me prova que é, de fato, cara. Tá tocando a musiquinha, mas dá problema em direito autoral. Então eu tô dançando pra nada agora. Cara, é o Charizard. Cadê a cabeça dele? A cabeça aí, ó. Não, não mostrou direito. Não mostrou tudo, não. Tem uma coisa aí que tá difícil. Tem uma coisa errada, tá? Tem uma coisa errada. Eu não vi ele transformando de Charmander pra Charmeleon, pra depois virar Charizard. Não mostrou o processo inteiro. Tinha que ter feito, né? Foi direto pra Charizard. Eles não saem do ovo Charizard, não é mesmo? Não sei. Dando alegria ao povo brasileiro. O povo brasileiro merece, precisa. Pra isso que a gente existe, mas esse daqui aparentemente também. Estar parada no trânsito e se deparar com essa cena. Homem-Aranha. Meu Deus, que perigo. Parece surfar em cima do ônibus. Parece não, ele tá surfando, amiga. Gente! O herói se pendura em um tipo de tecido acrobático nas famosas mangueiras da capital paraense. Amigo do céu! Cara, por favor, moço. Não pode andar em cima do ônibus, deixa eu te falar. Não, musculoso ele, hein? Homem-Aranha tem metade do tamanho desse cara, né? O Homem-Aranha da Amazônia faz sucesso mesmo é pelas... Homem-Aranha da Amazônia! Vamos falar dessa caracterização. O cara é bombado, né? O cara é muito forte. O cara é forte. Só que tem um problema. A gente sempre vê essas caracterizações de super-herói aí na internet. É uns bichos esquálidos. Quando é pra ser esquálido, o cara é bombado. Porque Homem-Aranha é isso daqui, né? O Homem-Aranha é magrelinho. É magrelinho. Como que ele é forte se ele é magrelinho, né? Você não explica. Como é que o super-homem tem músculo se ele não consegue malhar? Como que o super-homem é um jornalista e usa cueca pra cima da calça, né? Tipo assim, era pra ele ter um pouco de noção de vestimenta. Então tem um código profissional. É bem difícil de entender. Era pra essa usar parte. Colete crachá, né? Pelo menos uma camisa social, né? Por que a gente não tem um herói que é o super crachá? Tem alguém que represente o trabalhador brasileiro. Porque, tipo assim, o Homem-Aranha trabalhava, o Superman trabalhava, mas por que, né? Tinha que ter um super crachá. Não, mas vamos reconhecer. Super. Eu acho que os jornalistas estão super representados aí. Todo mundo lembra que tanto o Super-Homem quanto o Homem-Aranha trabalham pro jornal. Sim, um é fotógrafo, né? Outro repórter. Qual é a profissão do Goku? O Goku não era uma criança? Ele começa criança, ele fica velho. Ele é avô quando agora na série. Ele é o Goku, ele não é o chefe da vila? Ele é agricultor, Nils. Aí, tá representando. Aí, por que que ninguém lembra assim? É? Todo mundo assim, o super-homem jornalista. O Goku é agricultor. Quando tem o super-herói agricultor, aí ninguém reconhece. O Naruto faz o quê? O Naruto é basicamente do exército de segurança. Ele é um agente de segurança. Tem algum super-herói que é advogado? Algum super-herói que é advogado? Ah, o Demolidor é advogado. O Demolidor. Aí, você já respondeu sua pergunta. É, porque o meu cérebro funcionou. Agora, quem que é analista de relações internacionais? Tem alguém que seja? Não, o máximo é a Mulher Maravilha, que é diplomata. Ela é diplomata? Ela é representante da ilha lá das... Ah, mas aí ela é deusa, aí não vale, né? Não, mas ela atua na ONU. Enfim, a gente quer representatividade de trabalhos também. Queremos analistas internacionais. Qual outra profissão aí que você gostaria de ver? Estagiário. Tecnicamente, o Homem-Aranha já representa isso. Não, ele é fotógrafo, isso. Né? Não, mas ele já estagiou. Tem algum médico, herói? Doutor Estranho? É verdade. Nossa, tem pra todas as profissões, ué. Não tem analista de relações internacionais. Doguinhos fotogênicos. Doguinho fotogênico. Tem coisa melhor do que doguinho fotogênico? Tem doguinho não fotogênico. Vamos tirar uma foto. Abraço, amigo. Ah, não! Junta mais! Ficou melhor que eu na foto. Esse gosto de aparecer. Ah, não, gente. Mas vovó, gente, linda, é isso aí que a gente quer. Pra mandar dessa pra gente. É isso aí que a gente quer. Isso é felicidade. Olha que alegria. Tem uma foto no meu Instagram, vai lá, editor. No meu não, no Instagram do Coach, que é ele usando um sapato meu. E ele está visivelmente constrangido, mas a cara dele é a melhor. Aqui não é um doguinho fotogênico. Vocês exageram quando reclamam de ursos. A gente não exagera, não. Eu também acho que não. Ah, é porque fica vendo esses vídeos bonitinhos da Rússia. Vocês ficam vendo esses vídeos aí da moça lá, do. Como é que era o nome dela? Da Mérida. Frozen. Tá escrito. Mérida! Isso daí, gente.
gente, a pessoa, olha que coisa linda, né? É lindo, mas não faça isso na natureza, porque é a mãe dela, é, entendeu? Mãe, é por isso que tá carinhosa, assim, mas não é todo urso que é sua mãe. Eu vou explicar, não, porque isso daí na Rússia. Não, isso aí na Rússia é o urso que tem medo da galera. Certeza aqui, ó, a Alexandra ali, ó, o nome ali, o nome. Bom, Xarekaba. É porque na Rússia é tudo invertido. Quando você vê uma coisa na Rússia acontecer, não espera que vai acontecer igual do lado de sua casa, tá bom? Porque na Rússia é o urso que teme você, beleza? Mas é sério, isso daí tá fazendo referência ao filme da Mérida. Tem um urso no filme? É, o urso é a mãe da Mérida. No filme? No filme é a mãe da Mérida. Por isso que ela se dá bem com o urso, porque a mãe nunca vai comê-la. Tem urso na Escócia? Então, eu não entendi essa parte. Deve ter na Europa, porque tá tudo emendado. Se tem na Rússia, tem na Escócia. Ah, não, a Escócia é uma ilha. É. Verdade, não faz muito sentido. Todo mundo assistiu o filme e foi perguntar se tem ursos na Escócia. Tem, aparentemente. Pode se achar na Escócia, mas só em cativeiro. Mas é sinal que já houve, então na época da Mérida podia ter. Na Europa, a vida selvagem foi toda embora, né? A humanidade tá lá há muito tempo. Na pior das hipóteses, é só adotar um doguinho, que não durma tanto. O sistema de proteção da casa demorou, mas funcionou. Tem um urso ali, e o cachorro tá dormindo. Gente, o cachorro chega e vê um urso. Eu tô sonhando, é verdade. Não, é verdade, é um urso. Ah, mas é um filhote, é um neném. Tadinho. Ah, não. É um neném. Mas não, mas tá certo isso daí, tá? Isso daí foi bom pro urso, inclusive. É, se o urso chegar perto de casa, se o urso chegar perto da sua casa, tem que fazer muito barulho e colocar ele pra correr. Ele tem que ter pavor de chegar perto de ser humano. Porque se ele se adapta ao ser humano, ele vira uma ameaça. Ele vira uma ameaça e, eventualmente, ele vai chegar perto de um ser humano procurando comida, procurando alguma coisa. O ser humano que vai ver ele como uma ameaça vai estar armado, entendeu? Então, você pode ameaçar a vida do urso. Então, sempre que você vê um urso, tá? É uma informação muito importante pra você que mora no Brasil. Sempre que você vê um urso, é pra você fazer todo o barulho, assustar o bicho, deixar o bicho mais assustado que ele jamais teve na vida dele. Por isso, ele eu já não troquei voltar. A bateria do meu automatone, que se aparecer um urso aqui no quintal, ele vai me ouvir cantar. E ele vai desaparecer. Eu te garanto. O leão já sai quase correndo. Mesmo. Muito obrigada pela cooperação de vocês, pela curadoria, pela seleção de memes incríveis. Conhecemos eu o Homem-Aranha do Amazonas. A todas as pessoas aí, e vocês realmente. São a nossa parabéns comunidade. Vocês, a gente gosta demais de rir. É isso daí. Valeu. Vocês são os caras, é. Não esqueça de largar o joinha embaixo, se inscrever no canal. Tem dois vídeos na tela pra você escolher o próximo que você vai ver. Até mais. Adeus. Tchau.